Fala galera, aqui quem fala é o Enzo e hoje nós vamos... Esse vídeo aqui eu só fiz pra ver se vocês querem esse jogo aqui, Full Guardians, vídeo sobre ele, o Paint, no próximo vídeo que eu vou fazer. Hoje vai ser sobre Full Guardians, vocês vão ficar impressionados. Agora eu comprei pássaros que tem aí, vocês vão ver. Por enquanto eu tô com esse, bonito, né? Mas eu tenho todos, ó. Não precisa comprar nenhum, se não tá dizendo aqui pra comprar, ó. Então digam quem é pra usar aqui pela cor. Esse. Digam aí quem que vocês querem que eu use nos comentários. Então, eu vou usar esse. Vou usar esse passarinho fofinho aí. Já tô quase na fase final. Ah, e nós usamos ele para poder usar para pegar moedas. Como tem o meu nome ali escrito de moedas. Às vezes a gente não alcança, né? Ele ajuda. Mas já que eu sempre alcanço, só que eu tô com moeda magnética, tudo bem. Mas o bom é que ele me ajuda a pegar moeda ainda. Mata tudo. E eu tô muito curioso em saber aqui quem gosta do canal. Bota nos comentários. Quem gostou do vídeo, bota nos comentários. Eita, perdi um. Vou começar tudo de novo. Começa tudo de novo. Vamos lá. Essa vai ser a única fase que eu vou jogar, porque senão o aplicativo não aguenta muito. Não aguenta um vídeo muito grande. Por isso só vai ser essa fase. Quando eu fechar essa fase, acabou. Daqui a pouco eu acho um mata-tudo. Eita! Tomara que esteja mata-tudo de novo. Tem mata-tudo! Mata-tudo! Agora que ali tem um feio. Quer dizer... Vixe, acabou. Completa aqui. Esse gigante aqui a gente tem que fazer assim. 3 vezes. Aí mata. Quem gostou, deixa o like e deixa nos comentários dizendo que gostou do vídeo. E coloque hashtag Enzo nos comentários. Eu nunca mais fiz vídeo. Eu já avisei, só fim de semana. E amanhã eu vou querer fazer um vídeo, mas eu vou estar com meu primo Pedro. Ele tem gravador de tela, mas não tem um canal que a mãe dele não deixa. Mas amanhã estarei com ele, meu primo Pedro, e falarei com ele amanhã. No vídeo de amanhã falarei com ele, que amanhã é sábado. Não se esqueça, sexta de tarde, sábado. Então, gente, esse é o fim. Tchau.